Tudo beleza? Bem-vindos ao canal Peter Play para mais um vídeo de desafio todos contra um com Beyblade Burst Rise Hyper Sphere. Mas antes de começar com o desafio, quero contar uma novidade aqui no canal, que chegaram os Bays que eu tinha comprado lá em Miami. Lembra que eu tinha falado pra vocês que tinha comprado Bays, que tava demorando um pouco pra chegar? Pois é, eles chegaram. Deixa eu já mostrar aqui pra vocês. Chegou o nosso Gargoyle G4 agora. Eu gostei muito desses Bays aqui e eu queria muito completar a coleção de Beyblade Burst Turbo. E tem alguns Bays desta linha que não vieram pro Brasil, então eu tive que comprar e importar de fora mesmo. Mas chegou aqui o nosso Gargoyle G4. Bem bonitão, né? Verde com algumas partes transparentes em amarelo. Depois eu mostro mais detalhes no vídeo que eu abrir a embalagem e que eu for fazer o desafio todos contra um. Já já eu falo sobre isso. Aí chegou também o nosso Ogre O4. Esse vermelho, preto e prata. Eu achei que ele ficou muito bonito. E dá só uma olhada nas pontas, galera. Temos pontas bem diferentes aqui para os nossos desafios de todos contra um. Então, desses dois, chegou também o nosso Kraken. Sim, galera, Kraken K4. Eu só tinha o Cosmic Kraken, né, como vocês sabem, da versão Rise Hyper Sphere. E agora eu tenho ele na versão Turbo Slim Shock também. Eu acho esse bem muito bonito. É sério, é muito bonito. Esses tons de azul, vocês sabem que eu adoro azul. Aqui tem tipo um cajado, né, como se fosse um tridente mesmo. Eu achei ele muito legal. Depois eu mostro mais detalhes, olha só a ponta. Aí chegou o Balar também. Esse é o Balar B4. Eu não tinha nenhuma versão do Balar. Temos aqui agora, ele é tipo um Unicrest, né? Eu acho que ele é tipo uma versão de unicórnio, porque ele tem essa chama aqui que parece também um chifre. Eu achei ele bem bonito também, meio dourado, com prata e detalhes ali em cobre, né, ou marrom. E também temos um Dual Pack, sim, o Dual Pack do Dark X Nepstrius N4 com o Dullahan D4. E olha só que Dullahan bonito, essa cor azul e prata, eu achei ele muito, muito legal. E olha a ponta que ele vem. Sim, galera. Bom, como eu já falei, depois eu vou mostrar mais detalhes no vídeo que eu tirar eles da embalagem. Só que eu não vou fazer review. Eu tô pensando em já tirar eles da embalagem e fazer desafios todos contra um. O que que vocês acham? Eu acho que vocês vão gostar da ideia, porque eu tiro da embalagem e já faço eles enfrentarem toda a coleção de Beyblade Burst Turbo aqui do canal. Eu só quero que vocês me ajudem a escolher a ordem em que eu vou fazer os vídeos de desafios. Eu vou escolher, na verdade, eu vou escrever o nome de todos eles numa enquete aqui no meu canal. E vocês vão votar. O mais votado será o primeiro do review. O segundo mais votado, o segundo, o terceiro mais votado, o terceiro e assim sucessivamente. Beleza? Tá combinado? Então já já vocês vão ver mais desafios com o Beyblade Burst Turbo, com os nossos novos Beyblade Burst Turbo que chegaram de viagem e eles estão muito afim de batalhar. Então fiquem ligados aqui no canal Peter Play para votar na enquete que eu vou colocar aqui na comunidade. Beleza, galera? Então agora vamos voltar à programação normal desse vídeo, que é um desafio todos contra um com o nosso Lord Sprizen. Ele vai fazer o giro para a direita. Eu já coloquei ele aqui todo no mod, né, para girar para a direita. Ele poderia também girar para a esquerda, mas eu vou fazer ele girando para a direita. E ele vai enfrentar todos os nossos Beyblades Burst Rise Hyper Sphere. Todas as batalhas vão acontecer aqui na nossa arena Ataque Vertical. E cada Bey tem apenas um round para tentar derrotar o nosso Lord Sprizen. E vamos ver como ele vai se sair nesse desafio. Versus Erase Ball Cash. 3, 2, 1, let it rip. Vitória de Lord Sprizen. Versus Zoni Fafnir. 3, 2, 1, let it rip. Vitória de Zoni Fafnir versus Glyph Pegasus. 3 vezes um let it rip. Vitória de Lord Sprizen versus Sword Achilles. 3 vezes um let it rip.
Vitória de Lord Spryzer versus Union Valtriek. 3, 2, 1, let it rip. Vitória de Union Valtriek versus Monster Devolus. 3, 2, 1, let it rip. Vitória de Lord Spryzen versus Mohigna. 3, 2, 1, let it rip. Vitória de Mohigna versus Solar Sphinx. 3, 2, 1, let it rip. Vitória de Lord Spryzen versus Air Knight. 3, 2, 1, let it rip. Vitória de Air Knight versus Hooder. 3, 2, 1, let it rip. Vitória de Lord Spryzen versus Harmony Pegasus. 3, 2, 1, let it rip. Vitória de Lord Spryzen versus Union Achilles. 3, 2, 1, let it rip. Vitória de Lord Spryzen versus Glyph Dragon. 3, 2, 1, let it rip. Vitória de Glyph Dragon versus Galaxy Zutron. 3, 2, 1, let it rip. Vitória de Lord Spryzer versus Rocktavor. 3, 2, 1, let it rip. Vitória de Lord Spryzer versus Judgment Joker. 3, 2, 1, let it rip. Vitória de Lord Spryzer versus Erase Devolus. 3, 2, 1, let it rip. Vitória de Lord Spryzen versus Wizard Luinor. 3, 2, 1, let it rip. Vitória de Wizard Luinor versus Sword Dragon. 3, 2, 1, let it rip. Vitória de Lord Spryzen versus Golden Judgment Dragon. 3, 2, 1, let it rip.
da área de Lord Spryzer versus Prime Apocalipse. Deus Deus, mulher aí. Vitória de Lord Spryzer versus Anger. 3, 2, 1, let it rip. Vitória de Lord Spryzer versus Monster Ogre. 3, 2, 1, let it rip. Burst duplo. Vamos repetir essa batalha. 3, 2, 1, let it rip. Vitória de Monster Ogre versus Zone Luinor. 3, 2, 1, let it rip. Vitória de Zone Luinor versus Wrighty Artemis. 3, 2, 1, let it rip. Vitória de Wrighty Artemis versus Dusk Balcash. 3, 2, 1, let it rip. Vitória de Dusk Balcash versus Left Astro. 3, 2, 1, let it rip. Vitória de Left Astro versus Erase Devilus. 3, 2, 1, let it rip. Vitória de Erase Devil versus Bushing Ashindra. 3, 2, 1, let it rip. Vitória de Lord Spryzer versus Ace Dragon. 3, 2, 1, let it rip. Vitória de Lord Spryzer versus Wizard Fafnir. 3, 2, 1, let it rip. Vitória de Wizard Fafnir versus Viper Hydrax. 3, 2, 1, let it rip. Vitória de Viper Hydra versus Dullahan. 3, 2, 1, let it rip.
Vitória de Lord Spryzer. Versus Ogre. 3-2-1, let it rip. Vitória de Lord Spryzer versus Rock Dragon. 3-2-1, let it rip. Vitória de Lord Spryzer versus Sword Valtre. 3-2-1, let it rip. Vitória de Lord Spryzer versus Gargoyle. 3-2-1, let it rip. Vitória de Gargoyle. E por último, versus Cosmic Kraken. 3-2-1, let it rip. Vitória de Cosmic Kraken. E agora vamos ver quantos Bays o nosso Lord Spryzer conseguiu derrotar. 23 Bays. E ele foi derrotado apenas 17 vezes. É, o nosso Lord Spryzer, devo admitir que teve um desempenho muito bom. Mas eu já esperava por isso. E agora eu quero saber, você aí gostou desse vídeo? Então se você gostou, já deixa o seu like. E não esqueça de se inscrever no canal para ficar por dentro de todas as novidades. Nos vemos então no próximo vídeo. Um abraço, amigo Peter, e tchau!